Salve, salve, galera! Aqui é o House, bem-vindos a mais um vídeo da nossa série TopCraft, a série mais top do YouTube. Bora jogar? Hoje, como vocês estão vendo, episódio dentro da água. Estamos preparados aqui, ó, com o nosso patinho. Ó, o patinho, ó, o patinho, ó, o patinho. Mas é o patinho papão e a gente vai dar um mergulhão hoje porque a gente vai construindo dentro do mar, galera. Como vocês podem ver, tá uma zona o meu inventário. Eu não tenho uma sugar box vazia. Eu não sei mais o que fazer da minha vida, cara. Além disso, eu tô morando num buraco desde o começo da série, cara. Isso tá vergonhoso, certo? E eu vou fazer hoje, finalmente, o nosso estoque, cara, onde a gente possa guardar os itens e deixar tudo organizadinho lá pra hora que a gente for fazer os vídeos. Só ir lá, preencher as sugar box, pronto, ficar mais organizado e mais rápido, certo? E a gente vai fazer esse estoque dentro do oceano. A gente vai fazer um tesouro do mar, exatamente, um baú de tesouros. E estilizado com aqueles baús de tesouro de filme pirata, né, mano? Filme de pirata, certo? Então vamos começar, galera, com um lance que é o seguinte. Deixa eu ver se eu acho aqui. Eu não vou achar nenhuma. Que é aquelas ostras que a gente acha dos afogados, tá ligado? Por que que eu não vou achar nenhum? Porque tinha aí, acho que 8 ou 9. A LG veio aqui, pediu emprestado. Falou que ia craftar um conduíte e levou tudo embora. E como vocês sabem, essa farm só funciona quando o servidor tá vazio. E o servidor não tá vazio nunca. Ainda bem, graças a Deus, né? Essa série tá um sucesso do caramba. Tá todo mundo curtindo jogar e todo mundo curtindo assistir. E então, por conta disso, eu não vou ter as conchas suficientes pra fazer um conduíte. Que é algo muito importante que vai nos auxiliar nesse vídeo de hoje, tá ligado? Pra gente poder construir embaixo d'água. Então, como o LG já craftou isso, eu fui lá e pedi emprestado pra ele. E tá aqui, ó. E a gente vai montar um desse aqui, lá na onde a gente vai fazer nossa base, mano. Deixa eu ver. Eu sei que precisa de prismarino, né, mano? Então, vamos lá na farm do Deletinho, ver se a gente consegue pegar um pouco lá. Tamo aqui, galera. Chegamos. Tamo aqui na farm do Deletinho, certo? Aqui dá um lag terrível. É um lugar mais lazarento pra dar lag. Olha o tanto de bolsa de tinta que tem. Nossa, deixa eu pegar essas bolsas de tinta aqui. Olha um monte aqui, ó. Facinho. Pobre é uma coisa triste. Eita. Aí. Aqui tá o portal. Aqui tá os bichos indo pra lá. Morra, filhote de Cruz Credo. Vamos entrar nesse portal e vamos ver o que acontece. Ah, aqui, ó, a saída. Que da hora. Os bichos estão tudo lá sapecando. Deixa eu ver. Ah, achei! O ninho de urubu. Sai daqui, gordão. Aqui, ó, esse aqui que eu queria, meu. Ah, 32. Beleza, GG. Vambora. Olha lá, o lance é o seguinte. A gente vai construir aqui do lado da farm de ovelha. Da farm de ovelha, não. A gente vai construir aqui do lado da farm de creeper, velho. Pra deixar ela, manter ela sempre carregada. Pra fazer um portal com esse treco. Não sei, mano. Não sei se é assim. Vamos ver como é que faz esse negócio aqui. Tá ali, galera. Vamos ver o que que dá. Deixa eu colocar um bloco de apoio. O conduíte em cima, certo? E aqui fecha. Já tá como? Daquele jeito. Olha que louco. Caraca, que bagulho da hora, véi! Uia! Conduíte power, mano! Que show, velho! Caraca, que coisa da hora! Você viu aí, Lula? É claro! Da hora, velho! Nossa, vai ser muito de boa construir agora com esse negócio! É como se estivesse no chão! Maravilha! Vamos fazer bem aqui, ó! Só depois a gente volta plantando esse matinho aí, mano! Quero plantar muito daqueles matos ali, ó! Pra deixar o negócio bem... E outra coisa, eu quero também fazer ele meio que enterrado, sabe? Colocar um pouco de areia ao redor dele pra parecer que ele tá enterrado. Beleza, galera, já pegamos aqui quase todas as sandes. É bom porque a gente faz concreto, certo? Muito, muito bom. Eu vou fazer aqui do lado. A Ilha da Irmandade tá bem aqui do lado, ó. Vou submergir aqui pra vocês verem. Ó, tá ali do lado a Ilha da Irmandade, tranquilo. A gente vai fazer aqui do lado da farmzinha pra ficar gerando creeper que nem louco, certo? Eu ia fazer na frente do navio do Deletinho. Mas ali ia ficar meio avulso. Não ia ficar nem perto da Irmandade, nem perto da farm. Ia ficar besta, sabe? Então aqui acho que vai ser melhor. Então beleza, vamos fazer aqui o seguinte. Eu vou colocar aqui essas sugar, que eu acho que tem bastante bloco que a gente vai nos interessar aqui, mano. A gente vai fazer isso aqui com bloco amarelo. Madeira escura, tem bastante também. E esse elo concreto aqui a gente também vai fazer. E só o detalhe do... O detalhe da fechadura. Tinta e vamos que vamos, galera. Vamos começar a fazer o esquema aqui, que é o seguinte. Eu quero fazer um baú
pra gente guardar nossos itens, que seja grande, né? Só que ele não pode ser muito alto, tá ligado? Porque senão ele vai sair da água. Eu não quero que ele saia da água. Ele vai ficar exatamente aqui. É. Não precisa fazer... Não, mas tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Aqui tá uma coisa boa. Vamos fazer aqui, galera. Esse aqui é o arco dele. Esse baú aqui, pra quem não sabe, eu já fiz ele numa série muito antiga chamada Union Craft, que é uma série que se originou com os renegados do Redstone, cara. Galera que tretou lá no Redstone, saiu fora e foi e criou o Union Craft. Então, se você digitar Union Craft, baú do tesouro, Nerd House, você vai ver um vídeo de 2014, mano, que a gente fez essa construção aqui, ó. Mas é bom que a gente coloca um baú dentro dele, baús pra caramba dentro dele, e fica bom. Aqui a gente vai fazer o seguinte, eu acho que a gente pode pegar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Número ímpar. Olha o tamanho do estoque, velho. Vai ficar grande, hein? Belezura, mano. Eu odeio quando isso acontece, mas o material acabou no meio da construção. Bora lá pegar, mano. Mas eu vou rapidão. Cadê ela? Alô! Opa, bom! E aí, Nogal? Vamos negociar aqui, não pode negociar na rua, não, fi. Aqui é a lojinha do meu parceiro Bruninho, acho que não tem problema, não. Ó, louco, entendi, entendi. Olha o que eu cantei aqui, ó. Nossa, mano, aí sim, hein? Dá uma olhada aí, vê se você gostou dos encantamentos. Ó, remendo. Ó, tá top, gostei. Tá top, tá, né? Bom, então tá bom, é só passar pra cá os três blocos de diamante, tá tudo feito. É que então, no momento, eu tô meio pobre. Eu... Quê? Calma, não, vamos conversar. Como é que fecha essas portas aqui, velho? Não fecha, socorro. Tá bom, vai, vamos conversar, vamos lá. No momento, eu tô com 12 dimazinhos aqui só comigo, entendeu? Aí, uhum. Vai ser complicado, entendeu? Você pode esperar um pouquinho, assim? Olha, você tem muita sorte, hein? Faz o seguinte, eu tô pra inaugurar a loja de encomenda de tridentes, certo? Do mesmo jeito que eu fiz pra você, eu vou abrir pra todo mundo que quiser um tridente, aí eu vou lá, farm e já era. Então faz o seguinte, quando eu abrir a loja, a senhora vai lá e aí acerta as contas, beleza? Show de bola, maravilhoso. Tá bom, eu só vou abrir uma exceção pra você, porque você foi minha primeira cliente e eu quero fidelizar, né, mano? Só que ela não acostuma não, hein? Isso aí, ó, tá vendo? Ó, cliente antes da loja abrir é um privilégio, então acho justo. E tem concha lá, se for fazer alguma coisa na água, dá pra também pegar concha pra fazer o conduíte lá também. Então, pode deixar que no tá dia bom. Da inauguração da loja eu vou estar lá pagando. Olha! Não quero cobrar, hein? pode deixar. Falou, Nogal! Valeu, House! Boa, galera! Voltamos, vocês viram aí. Time-lapse, né? E agora eu vou mostrar pra vocês como é que tá nosso baúzinho barra estoque barra armazém. Mas antes, deixa aquele gostei, galera, e se inscreve no canal. 60% das pessoas que assistem nossos vídeos não são inscritos. Se inscreve aí, cara. Não é de graça. Bom, galera, vamos lá. Chega de papo. Vou mostrar pra vocês. Olha ele aí, galera. O baú do tesouro, o baú dos tesouros do House, né, mano? Onde eu vou guardar os itens. Beleza, galera. Agora a gente tem que fazer o seguinte. Olha que legal, tem axolote aqui e lula, mano. Vamos fazer o seguinte. Vamos colocar aqui umas plaquinhas, cara. Pra quê? Pra barrar essa água aqui que a gente não quer que ela entre. Beleza e beleza. E aqui dentro agora a gente vai tirar a água daqui de dentro, mano. É, vamos passar esse chão aqui. GG, não vou fazer de madeira, não. Pronto. Que isso? Caraca, os bichos tá brigando ali, mano. O axolote foi morder o baiacu espetou ele, velho. O baiacu é sinistro, mano. O baiacu, ninguém se mexe com o baiacu, não. O baiacu é um peixe brasileiro, né? Eu acho que é um peixe brasileiro, hein?
Eu não sei o que ele foi fazer no Minecraft, mas enfim. Podia ter a anta, né? A anta também é um bicho brasileiro, né? A anta é maneiro, velho. A anta é tipo um cachorro do mato, tá ligado? Mas enfim, mano. Pronto. Tá aqui o chão, vermelhinho. Sussa. Certo? É isso aí. Belezura. Agora, tem que tirar essa água daqui, mano. Olha como ficou o visual do baú por fora, galera. Que visu, hein? Que visu, hein? Ficou maneiro demais, galera. Ó. Do jeito que eu queria. O baú enterrado na areia. Vai me enterrar na areia? Não. Vou afogar aqui. Tá, deixa eu colocar isso aqui. E parar de gracinha, né, mano? E agora, a gente vai colocar aqui, ó. Umas areias aqui por fora. Pra dar aquele... aquela impressão que dá que tá enterrado o baú, tá ligado? Agora vamos tirar a água daqui de dentro e começar a trazer os baús, mano. Bom, vamos lá, galera. O Adélia Team parece que tá FK. Eu não sei onde tá as esponjas dele. Vamos esvaziar. Vamos tirar essa água daqui com sand mesmo. Ai, fica em pé. Aí, galera. Enchi tudo o baú de sand. Agora só falta tirar, né, mano? Tomara que não tenha água aqui, né, mano? Se tiver água aí, o foco aí, já volta tudo a água de novo. E GG, galera. Finalizamos aqui. Eu acho que eu vou passar mais uma camada de bloco lá em cima, porque eu não gosto dessas goteiras, não, cara. Eu acho não. Na verdade, eu vou fazer isso, velho. Eu vou fazer, mano. Eu vou fazer. Que nem diz o nosso querido Vinicinho, eu vou fazer, mano. Porque eu não gosto goteira, cara. Não gosto. Goteira já basta as que eu tenho na minha casa, mano. Aí, ó. GG. Sem goteiras. É isso aí, fi. Olha o light gray. O light gray a gente acha no mundo é mais fácil. Esse vermelho aí, né, tem que fazer, velho. Eu economizar, velho. Assim não. Mesmo esqueminha que eu fazia lá no UFC. Lá no UFC era desse jeito, vocês lembram? Quem não lembra, vai lá e assiste o UFC. Era desse jeito aqui. Fileira de 4, acho que tá bom, velho. Vai fazendo isso aí até encher tudo aqui de baú. Infelizmente não tem baús de couro de outras cores, né? Só tem esse baú horroroso aí. Mas é isso, a gente vai fazer da escada pra cá, a gente dá a volta até ali de baú. Aí essa parte aqui a gente deixa pra colocar shulker box, barril, máquinas como fornalha, craft table, essas coisas. E essa parte aqui deixa vazio, bota uma cama. Beleza? É isso, só fechar aqui, encher de baú e trazer os itens pra cá e GG, galera. De encomenda, porque ó, tá aqui ó, Top Way Delivery, a melhor comida do servidor. Chegou aqui de graça, justamente com a amostra grátis pra provar que isso aqui é melhor que carne. Opa, sério? Que isso, a mão aí, rapaz? Não, ó, já joga mais aí, velho. Primeiro prova pra você ver se realmente é bom. Tá, prova deixa aí, prova tá. Aí. Ó, vou comer essa deliciosa torta de abóbora, mano. Torta de abóbora? Delícia, hein, mano? Caraca! Aí sim, velho. Essa aqui tá boa, cara, essa aqui tá agora, boa. Você tá com 16 de vida, pra provar a cenoura dourada aí já vai pra 20 na hora, ó. Aí, aê! Ó. Mas faltou uma maçãzinha dourada, hein, mano? É que a maçã tá em falta no momento, mas vou colocar ela lá no estoque lá. Por enquanto não tá no estoque, não. Maçã do amor, faltou, ué. Vai ter a maçãzinha. Aí sim, ó. Tem que ver isso aí, né, mano? Mas, ó, muito obrigado aí pela amostra grátis, tá? Vou virar... Gostei muito da torta de abóbora. Vou virar freguês número 1, hein? Beleza, mano. Valeu, ó. Sua carne tá ali, mano. Cadê? Não quero mais, não. Não, ainda mais a carne de porco, velho. Não quero, não. Aí, ó. Cheio de bactéria, ó. Cheio de bactéria. É. Agora tá até no rio aqui, mano. Isso, tá podre já essa salmonela aí. Eu vou, quando eu precisar de comer de novo, eu vou dar um pulo lá no seu restaurante lá e vou comprar mais umas tortinhas. Fechou, mano. Fechou, valeu aí. Fechando. Vou aumentar o estoque lá. Aí. Mas, ó, faz a maçã do amor lá, hein. Vou fazer, pode ter certeza. Vou fazer. Aí sim, olha. Maçã do amor, boa, filho. Enfim, deixa eu lá fazer mais entrega lá também. Falou, valeu, cara. Aí. Boa sorte. Falou. E aqui estamos, galera. Estoque pronto, finalizado, certo? Só falta trazer as coisas pra cá. Eu vou trazer e organizar, mas isso vai ficar pra outro vídeo. Deixa eu quebrar esse treco aqui. Não quebra, não?
Nossa, que susto, cara. Gelei, não consegui nem falar, mano, por alguns segundos. Eu pensei que tinha quebrado o treco. Meu Deus do céu, velho. Sabe, a gente vai plantar algumas algas dessas daqui, aqui assim, pra deixar bem escondido, sabe? Pegar esses matinhos de outros lugares, não daqui, claro, pra pôr aqui. E aí também vamos colocar algumas vinhas, alguns matos por cima, pra mostrar que o baú tá como se fala, como se tivesse há muito tempo dentro do mar, tá ligado? Aí aqui a gente entra, né, se conseguir acertar o buraco, e aqui a gente tá no nosso estoque, galera. Muito parecido com o que eu fiz lá no Union. Aqui eu vou deixar as máquinas, entre aspas, né, fornalhas, mesas de craft, essas coisas. Aqui eu vou deixar todo o paredão de sugar box pra gente poder tá tudo iluminadinho, tem luz atrás, ó, e a luz não faz com que ferre, com que não dê pra abrir os baús, certo? Todos os baús tudo virado pro mesmo lado. Coisa linda, galera. Organização Master Blaster. Organizar item por item, eu acho que vocês não querem ver isso, né, mano? Então, no próximo vídeo já vai tá tudo organizado. E é nóis, galera. Eu espero que vocês tenham gostado da construção. Espero que vocês tenham curtido aí, certo? Deixa o comentário aí. Gostaram do baú do tesouro do House? É isso aí, galera. Então é isso, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Eu vejo vocês no próximo. Um grande abraço e valeu!